Oi, gente, tudo bem? Daniel por aqui. Eu vim dar continuidade num projeto maravilhoso do pessoal do UX Collective, que é o guia para você trabalhar com design, com UX design. Aqui é o UX Now, se você está vindo aqui pela primeira vez. Fica o convite para você dar like, se inscrever, conhecer os outros vídeos. Se você ainda não assistiu o primeiro vídeo dessa série, eu vou colocar o link aqui em algum lugar, se fica um card, um bagulhinhozinho, e também vou colocar na descrição do vídeo, para vocês darem uma olhada. Basicamente, uns meses atrás, uns dias atrás, semanas atrás, depende de quando você está vendo, o Fabrício Teixeira e o Caio Braga lançaram um projeto muito legal no UX Collective, que é o start.uxdesign.cc. Eu estou com ele aberto aqui, já vou mostrar. start.uxdesign.cc. E é um guia para você começar com design. Então, eu já gravei o primeiro vídeo falando do começo, do que se trata o guia e também do primeiro capítulo do guia. Então eu estou aqui agora para falar do segundo capítulo, que é basicamente uma dissertação a respeito de como funciona um pouco a nossa indústria do design. Então eu vou compartilhar aqui a tela para vocês verem. De novo, vou colocar o link na descrição para todo mundo poder acompanhar, depois ler com calma. O conteúdo ali está em inglês, mas inclusive já tem agora uma introdução dele também em português. Vou colocar o link também. E eu vou tentar trazer algumas coisas para a nossa realidade, trazer algumas coisas também para o nosso idioma. Então deixa eu só compartilhar aqui a tela com vocês para a gente ver. Para quem assistiu o primeiro, eu estava do outro lado da tela, tá? E agora eu estou desse lado da tela e estou olhando para cá porque eu tive que mudar a posição dos meus monitores. Então agora eu estou do outro lado, então vocês estão me vendo olhando para lá. Deixa eu até ver se estão me olhando de lá. Então, estou ali para o lado. Então, basicamente, esse daqui é o projeto, o guia final, o mochileiro das galáxias do design, que a gente já falou a respeito disso daqui, já falei a respeito desse primeiro, vou falar a respeito desse segundo, continuo com uma vontade assim doida de que eu pudesse clicar aqui isso aqui e abrir, mas eu vou direto aqui pelo menu. E basicamente esse capítulo 2 desse super documentário a respeito do design é uma visão geral a respeito da nossa indústria. Então, como que funciona a nossa profissão? Como que a gente pode entender qual é o nosso lugar dentro dessa profissão do design? Como que a gente pode trabalhar com isso? Eu tenho algumas abas abertas ali também para mostrar algumas coisas que já estão aqui. Então, basicamente, como que a gente vai encontrar o nosso lugar numa indústria que está crescendo muito e que está tendo uma evolução, está mudando bastante também. E agora uma frase muito legal: tem lugar para todo mundo. Eu também acredito que tem lugar para todo mundo, até porque quando a gente fala da indústria do design, existem múltiplas indústrias do design, então não existe só uma coisa, não é só um planeta. Existe o design da cidade pequena, o design internacional, o design que está em Nova York, o design que está na cidade de São Paulo, ou em Uberlândia, ou o design que acontece em Belém do Pará. Então a gente tem design em vários lugares e para vários gostos, tamanhos e formas de trabalho. Então, de novo, eu vou tentar acompanhar o conteúdo que está aqui e traduzir algumas coisas para vocês e ao mesmo tempo trazer pontos de vista. Esse vídeo deve ser mais curto um pouco. Fabrício, esse vídeo vai ficar mais curto um pouco. Eu vou tentar, tá? Porque da outra vez eu falei para ele: Fabrício, vai ficar curto. E aí ele só mandou no WhatsApp dando risada que estava com 55 minutos. Então, o nosso objetivo agora é entender mais ou menos o tamanho dessa indústria e a gente considerar quais são os caminhos que a gente pode percorrer. As ilustrações, de novo, da Michela Pique, que são muito, muito lindas. Então são as mesmas ilustrações de antes, dá para você seguir ela também no Instagram, que é muito legal. Então, vamos lá. Primeiro uma versão aqui que eu vou só, né, traduzir um pouco do que está escrito e depois a gente também eu trago um tempero. Desde que as empresas começaram a perceber a importância do design centrado no usuário, a nossa disciplina teve um crescimento enorme. Para quem não sabe, o design centrado no usuário é um segmento do design onde a gente prioriza os desejos, necessidades e limitações dos usuários finais do produto na hora da gente desenvolver alguma coisa. Então é uma questão de priorização a respeito de fazer o design para os usuários finais, ao invés de, por exemplo, uma preocupação muito grande com a capacidade fabril daquele produto ou a discussão prioritária de qual tecnologia, etc. Então é uma discussão que também a gente prioriza as necessidades das pessoas. Eventualmente, todo design leva em conta a necessidade das pessoas, é mais uma questão de priorização no design centrado no usuário, user-centered design, o CD, ou design centrado no usuário. Agora e antes, a gente já escutou histórias a respeito de empresas que ficaram enormes, que cresceram pra caramba,
por causa do bom design. Então a gente pode lembrar algumas, vocês com certeza lembram de algumas, eu lembro de algumas. Depois faz uma anotação na cabeça de vocês que empresas que vocês entendem que são grandes por causa do design. Provavelmente vai vir uma ou duas, ou três ou quatro na cabeça de vocês. Depois anota, marca isso no papel, quais são as que vocês entendem que estão boas por causa do design. Essas empresas que são orientadas pelo design, elas reinventaram a indústria inteira, colocando os consumidores, né, os usuários, em protagonismo e providenciando para eles e criando para eles, provide, não é providenciando, é criando para eles, experiências que mudaram a maneira como todo mundo faz as coisas. Os mesmos problemas, mas com soluções novas. Como assim? A gente às vezes enfrenta os mesmos problemas como espécie faz muito tempo. Então, o problema de eu querer ter segurança, o problema de eu querer ter amigos, o problema de eu querer ter comida quentinha, o problema de eu querer ter um casaco quando eu tô com frio. Então, esses problemas acontecem já faz bastante tempo. E a indústria sempre se reinventa para propor soluções novas. Quando você propõe uma solução nova, você modifica um pouco como a pessoa encara aquele problema. Então, o design centrado no usuário propõe soluções dando mais. Ouvindo mais, dando mais voz para quem são as pessoas que efetivamente consomem aquilo. Isso também envolve a personalização das experiências, envolve conhecimento mais profundo de quem são as pessoas, mas são coisas que a gente vai falar um pouquinho agora também. De um ponto de vista de negócio, o design parou de ser apenas uma coisa que seria legal você ter para uma coisa que é crucial você ter. Porque, teoricamente, a gente não tem o design só porque uma coisa vai parecer mais legal. Sabe? Ah, legal, parece que é mais bonito por causa do design, é polido por causa do design, aquele acabamentinho é por causa do design. Então, não é só mais isso é também, mas também é uma forma da gente conseguir se engajar mais, conseguir que as pessoas se engajem mais com as nossas empresas, e dessa maneira, tendo usuários sendo fãs da nossa marca, a gente como empresa, né, as empresas têm o mais lucro. As empresas de qualquer tamanho estão procurando por designers, esse é o pedaço que começa a ficar mais interessante, estão procurando por designers que possam ajudá-las a conquistar esses objetivos de negócio. Então, eu preciso de designers como empresa, porque como eu percebi que o design traz vantagens competitivas, eu preciso ter designers na minha companhia para que eu possa realmente me aproveitar desse design e conseguir ter mais lucro. Realidade que a gente está falando no sistema capitalista, onde o design também está inserido ali. Agora que você já sabe isso, você designer já sabe isso, que a gente tem essa necessidade do mercado por designers, é hora de você começar a encarar que tipo de empresas são essas, que tipo de design é esse que está acontecendo na empresa, para que você escolha, de repente, e perceba qual que é um caminho ideal para você. Existem vários caminhos, desde trabalhar numa empresa grande ou pequena, de você trabalhar mais com pesquisa ou mais com prototipação, com você trabalhar mais no contato direto com o usuário ou mais no contato direto com o dado. Então, tem várias maneiras da gente trabalhar e a gente vai falar um pouquinho disso aqui. Então, por exemplo, você pode ser um designer dentro de uma empresa de tecnologia enorme, você pode trabalhar numa startup menor, você pode trabalhar como consultor, como freelancer ou numa consultoria, você pode trabalhar para uma empresa que não tem fins lucrativos, você pode trabalhar para um ne pequeno negócio, para uma empresa menor, para uma empresa familiar, você pode trabalhar para uma empresa gigante, para uma enterprise, para uma multinacional, você pode preferir trabalhar, não trabalhar para ninguém e trabalhar puramente como freelancer, e você escolhe quais são os projetos que você vai trabalhar. Isso aí pode ser bom para você, pode não ser bom para você. Você pode focar na parte de pesquisa, você pode focar na parte de design visual, você pode focar na estratégia de experiência do usuário, na parte de mais estratégica e mais intangível também ali. Você também pode trabalhar com service design, você também pode trabalhar com um monte de coisa, tá, gente? Então, a gente pode trabalhar com um monte de coisa. Você pode ser um especialista em escrever. Você trabalhar com UX Writing, por exemplo, você pode ser um arquiteto de informação, que são as pessoas que trabalham organizando sistemas complexos para que se tornem mais simples de serem compreendidos por pessoas, por grupos de usuários. Você pode ser especialista até em design de motion, ou seja, fazer coisas que se movem de maneira fluida nas interfaces para que ajudando as pessoas a terem experiências positivas. Então, independente do trabalho que você queira, é importante para você que está entrando agora, ou você que quer entrar agora na profissão, entender quais são essas possibilidades que existem. Então,
dando um apanhado do que está acontecendo aqui, é assim, a indústria do design, o design está presente em múltiplas coisas. É dito que toda coisa que é feita de maneira artificial é um projeto derivado de design. Então, desde o primeiro banquinho que alguém fez há 20 mil anos atrás, desde a lâmpada que é colorida ou da lâmpada controlada por um controle remoto, desde a minha lapiseira, a minha borracha, todas essas coisas são produtos de design. Então a indústria do design é uma indústria enorme, não especificamente, eu sou um designer de formação, etc. A gente vai até falar um pouquinho disso, mas o design em si é a parte da ciência que cuida da artificialidade das coisas, as coisas feitas pelo homem, então as coisas feitas ou feitas por máquinas. Então o design cuida de todos esses aspectos. Tem profissão para todo mundo trabalhar. Então você pode trabalhar ali, se você é melhor com o visual, melhor com a comunicação, melhor como investigador, melhor como investigadora, se você é melhor ou gosta mais de estar próximo das pessoas ou mais próximo dos computadores. Então tem lugar para todo mundo. Pra todo mundo cabe aqui. Aqui tem uma frase que é uma frase muito, muito famosa do Ralph Speth, que é CEO da Jaguar, algo assim. Se você acha que o bom design é caro, imagina o custo do mau design. Então, essa frase é muito interessante porque todas as coisas têm design. Todas as coisas têm design. O que acontece é que tem mau design. Tem um design ruim. Então, um design mal acabado ou mal começado. Então, as coisas todas têm design. Quando você vê aquele aplicativo zoado, você vai lá, aquele aplicativo zoado que você xingou no Twitter, ele também tem design. E ele ser zoado, no seu ponto de vista, pode ser ou que você não é o público, ou que realmente ele estava zoado, ou que tinha alguma coisa por trás daquele design que a gente, como usuário final, não entende, que a gente chama de restrição. Então a gente tinha um universo ali de problemas em volta de tentar solucionar coisa para você que faz com que aquilo não fique tão bom. Não estou dando uma justificativa, mas a gente tem que entender isso. E o design ruim custa muito para as empresas, porque você manter um cliente que está gostando do seu produto é mais barato do que manter um cliente que não está gostando. Como assim mais barato? O grau de convencimento que eu tenho que ter para alguém usar um produto que está bem feito para determinado público é mais barato do que se eu tiver que ficar convencendo alguém que um produto zoado é bom. Então, que a gente tem isso. Às vezes a gente tem um monte de gente lá bombardeando: não, mas isso aqui é bom, mas não é bom. Isso não é bom. Isso aqui tem maneiras ali que poderiam ser melhores para mim. Então aquilo não tá bom, aquilo tá complexo demais para mim. Então, assim, a gente às vezes é bombardeado com manuais complicados de uso, com treinamentos corporativos para usar o sistema, etc., para tentar usar coisas que não tão boas. Então, estou saindo um pouco aqui do assunto, mas vamos voltar aqui. Bom, o design passou a ser muito importante para as empresas, porque agora elas podem ouvir os seus clientes e entender quais são as suas expectativas e necessidades. As empresas que podem se antecipar ao que um cliente quer ou deseja e resolver os seus problemas reais, vão ter clientes mais leais e pessoas que amam a sua marca ao longo prazo, em longo prazo. Por curiosidade, assim, quando você tem uma marca forte e a marca, as pessoas amam a marca por alguma razão, amam a marca, amam a ficção criada pela marca, isso dá uma vantagem competitiva na marca. Porque mesmo que a marca cometa um pequeno deslize, as pessoas ainda vão aceitar as desculpas daquela marca. É como se o seu melhor amigo, sua melhor amiga, fizesse alguma coisa errada. Um dia ele bebe todas lá e derruba um vaso seu. Mas é seu melhor amigo. Aí ele vai pedir desculpa. Fala: putz, desculpa, aquele dia lá, nossa, não sei o que aconteceu, esbarrei, derrubei seu vaso. Posso comprar um outro? Talvez você fale: não, imagina, a gente é amigo. Agora, se uma pessoa que você não conhece, aquele parente chato, entra na sua casa, derruba um vaso seu, derruba o seu Lego, aí você vai ficar pé da vida e falar: pô, mano, eu já não gosto de você, você ainda derruba meu vaso. Entendeu? Então a gente ter essa lealdade às marcas faz com que as marcas tenham um espaço maior para poderem errar. E aí vem uma coisa muito legal: é errando que a marca pode inovar. Nem é o assunto, mas vamos voltar aqui. Então pense nas suas marcas favoritas de hoje. Então você tem muita chance de que elas já tenham trazido alguma experiência boa para você, tanto física quanto digital, nos canais físicos ou digitais. O site era legal, o aplicativo era legal, a loja era legal. As pessoas grudam nas marcas que trazem impacto positivo para o mundo. Isso é um negócio muito legal. Então as gerações mais novas de pessoas também são preocupadas com a reputação que as marcas têm. Qual que é o princípio que tem por trás de uma marca existir ou não? Então esses princípios também são regidos por estratégias que contemplam design, como o design ajuda a transparecer
qual é o objetivo que uma marca tem? Transparecer para o público aquilo, conhecendo mais o público e transparecendo para ele, olha, realmente a gente segue essas causas que você segue. E aí as pessoas gostam de seguir quem segue a nossa causa. Então a gente cria pequenas tribos com a marca. A marca faz parte da minha tribo. É uma marca de camiseta que eu gosto, é uma marca de celular que eu gosto, é uma marca de microfone que eu gosto. Então a gente é uma marca de instrumento musical que eu gosto, aquela marca de moto que eu gosto. Então a gente tem isso. Então as empresas são. As empresas não, as pessoas são atraídas por essas marcas. Beleza, então assim, exato. A empresa tem que conseguir ter o lucro dela, perseguir o lucro dela, sem prejudicar o meio ambiente, sem prejudicar a economia e principalmente sem prejudicar a cultura em si. Então, daqui a pouco a gente vai falar de uma autora ali mais para baixo, mas eu vou deixar para falar daqui a pouco. Me lembrem, se eu esquecer, bota um comentário ali, porque às vezes eu esqueço. Nossa, pode ser um negócio louco ali. Olha que coisa louca. Olha que legal. Vou ficar fazendo aqui direto, só que não tinha visto fazer isso. Quando as companhias podem quantificar o impacto do bom design, ou seja, em outras palavras, elas podem mostrar numericamente que o bom design traz retorno financeiro, eles podem investir mais dinheiro no design. Como assim? É muito difícil você. E é sério, é muito difícil você mostrar por que que aquilo lá deu certo. Por que que esse canivete aqui deu certo? Esse canivete deu certo porque ele tem uma tesourinha, ele deu certo porque ele é vermelho, ele deu certo porque ele tem um logo. Por que que ele deu certo? Por N razões, não é uma razão específica. São N razões. Será que eu lançar esse canivete de novo, uma outra marca concorrente desse canivete hoje, eu conseguiria competir da mesma maneira? Depende, porque eu posso ter uma visão de mundo que a marca tem, diferente do que outras têm. E é muito difícil você entender se foi exatamente porque aquela tampinha era vermelha que ele vendeu mais. Então, algumas empresas optam por fazer experimentações com isso. Bom, deixa eu fazer duas versões do canivete, uma com a tampinha vermelha, outra com a tampinha azul, colocar as duas iguaizinhas no mercado, posicionadas da mesma maneira, e ver se da mesma maneira aquela que tem a tampinha azul vende mais do que a tampinha vermelha. Então algumas empresas entendem isso e se orientam com isso. Se orientam com fazer pequenos ajustes no design e vendo que aquele ajuste custou 50 mil reais, mas me trouxe de retorno 800 mil reais. Então eu vou continuar, lógico, que investindo naquilo. Então, assim, o design, quando é bem entendido, ele traz esse retorno observável para a empresa. Porque é muito complicado mesmo quando a empresa fala: ah, mas eu gastei 50 mil com design e eu não vi diferença na minha venda. Eu não vi diferença. Por que que não viu diferença? Será que aqueles 50 mil estavam bem gastos? Então, as empresas mais modernas, as empresas que são orientadas a design, elas investem parte do lucro para contratar mais designers, para expandir os seus times de produto digital, por exemplo, e aumentar a influência que o design tem dentro da organização. Então, algumas empresas têm o design como um fator crucial da cultura da empresa. Algumas empresas não. A maior parte das empresas não. Sinceramente, são muito poucas empresas que têm o design como aspecto cultural. Então, daqui a pouco vai ter um outro capítulo, que é o próximo capítulo, que é o design com D maiúsculo, para a gente até discutir o que é o design como aspecto cultural. Então, bom, isso da gente poder trazer mais designers e trazendo mais design para dentro da empresa. Não vou nem falar designers, trazendo mais design para dentro da empresa. A gente cria um cenário que é otimista para quem quer uma carreira com design. Porque vai aumentar cada vez mais a quantidade de trabalho. Vou fazer um parênteses aqui de uma coisa que aconteceu. Vou até trazer para uma câmera cheia aqui. Fazer um parênteses de uma coisa que aconteceu um tempo atrás. Uns meses atrás eu entrei num Uber e o Uber estava conversando comigo, o motorista estava conversando comigo. O motorista do Uber conversou comigo e perguntou assim: ah, legal, o que que você faz da vida? Eu falei: ah, sou designer. Ele falou: ah, a minha filha passou no vestibular de design numa faculdade federal. Eu falei: ah, que legal, parabéns, que legal. Aí ele perguntou, sério, ele perguntou assim: isso é mesmo uma profissão? Ele perguntou com todas as palavras, é o pai preocupado com a profissão da filha. É isso é mesmo uma profissão? Eu falei: é uma profissão, é uma profissão. Dei risada, falei: é sim, fica tranquilo. Assim, você vai poder. Ela vai poder ter uma carreira, existe carreira de design. Você não é só um trabalho que você faz, meio período ali, num tempo da sua vida, enquanto você está terminando de pagar a faculdade e você está fazendo um bico como designer. Você pode também fazer isso se você quiser, mas é uma carreira. Então eu expliquei para ele que era uma carreira, que existiam várias vertentes que ela podia perseguir no design, que na faculdade ela teria bagagem para poder fazer escolhas na carreira dela, que o design. Os designers que trabalham com experiência do usuário são designers que estão basicamente com o futuro garantido. A gente quer imaginar, se você é um, eu sou um, eu quero imaginar isso.
Mas enfim, aí eu contei para ele isso que era legal e dei um marcador de página meu, falando, ó, pede para ela depois, se quiser seguir ou quiser perguntar alguma coisa, para bater um papo. Afinal de contas, eu trabalho com isso faz mais de 20 anos. Expliquei para ele e tô aqui, né, tendo a profissão, estudando cada dia mais e mantendo a profissão. Deixa eu voltar aqui pro outro monitor. Então, tudo isso daí é para dizer que existe um otimismo realmente da indústria do design. Tem vários reports que mostram, vários relatórios que mostram isso, que empresas que têm uma cultura forte de design conseguem manter os seus clientes mais fiéis. Então a pessoa fica mais leal por causa do design. Então o cuidado com o design, o cuidado com o consumidor final aumenta o engajamento das pessoas. As pessoas começam a defender a sua marca gratuitamente. Então acontecem fenômenos assim porque as pessoas apoiam certas causas. As marcas apoiam a causa, elas ganham haters porque elas apoiam uma causa e lovers porque elas apoiam a causa. Então, é ganhando odiadores da marca que você ganha fãs também. Então, é muito legal. Os designers não trabalham sozinhos. Designers não trabalham de maneira solo. Você não trabalha sozinho com design. O design dos artefatos, ou seja, as coisas que você faz e você entrega para alguém, seja um mockup, que é uma versão final aparente do que vai ser um produto, até um protótipo, que é uma versão usável, aparente ou não, do final, do como um produto é utilizável, mostram. Peraí. Ah, tá. As coisas que a gente entrega para as pessoas como design, os artefatos que a gente entrega, servem de plano para a construção do produto que as pessoas vão usar. A gente, como designer, muitas vezes não faz o produto. A gente faz a partes do que o produto vai ser. Como assim a gente não faz o produto? Porque quando você faz um móvel, o designer pode ser que ele tenha feito um móvel, um desses canivetes, mas efetivamente não é ele que faz cada canivete. Cada canivete desse que existe no mundo é feito numa fábrica em algum lugar, que é feito um a um desses, ou em lote, e montados, e embalados e distribuídos. Então o designer não fez um a um. O designer fez o molde que isso vai ser. Ele fez o blueprint. Blueprint é a planta baixa, é aquele desenho, é o esquemático, é o esquema do que vai ser. Eu, como designer, não fiz uma peça, uma a uma. Eu pego essa peça, mesmo designer gráfico, eu posso trabalhar com design gráfico e eu faço uma marca para alguém, eu faço um desenho, um símbolo gráfico qualquer, uma a logo, ou o logo, ou a logomarca, ou o logotipo, ou o nome que você quiser dar, eu faço uma dessas coisas e eu não pego cada cartão de visita e eu imprimo um. Cada um daqueles cartões de visita foi impresso por uma máquina rotativa, plana, sei lá o que, que fez aquilo. Então eu não fiz um por um. Então eu fiz a planta do que vai ser isso, o plano do que vai ser isso. Isso a gente chama de projetar. Então eu fiz o projeto do que aquilo vai ser. Então os gerentes de produto, PMs, que a gente fala, Product Managers, são gerentes de produto. Dentro de uma empresa de software, por exemplo, tem alguém que é o gerente de produto. É aquela pessoa que sabe tudo do produto, ele que sabe tudo que tem que ser, que não tem que ser, o que é que dá dinheiro, o que é que dá prejuízo para a empresa, que tecnologia que é, o que não é. E ele se comunica com os designers para os designers, às vezes, darem forma para a visão dele. Isso é muito legal. Então os Product Managers, os PMs, né, os gerentes de produto, usam esses artefatos que os designers fizeram para criar, terem decisões de negócio. Os desenvolvedores usam isso para saber que código eles vão fazer. Então o designer projeta como vai ser isso daqui e o engenheiro na fábrica fala: não, beleza, eu vou ter que fazer então uma máquina que faz esse pedaço e corta esse, uma máquina que faz esse outro aqui, uma máquina que pinta isso aqui de vermelho. Legal! E ele vai fazer isso olhando o design que a gente fez, olhando o mockup ou o protótipo que a gente fez, olhando a nossa planta, olhando a nossa especificação. Isso é muito legal. Então a gente. Aí vem uma coisa interessante: alguém pode fazer sem isso também. E aí pode ser que dê errado. Tá? Então pode ser que dê errado. Os times são times multidisciplinares ou interdisciplinares. Então são times que você tem um designer junto com outras pessoas do time. Daqui a pouco eu vou falar um pouquinho disso. Você, como designer, vai aprender a trabalhar, ou vai ter que aprender a trabalhar com desenvolvedores, com PMs, né, os gerentes de produto, para que você, na verdade, a entrega que você quer fazer é boas experiências para os outros. Então o design é usado, assim como outras ferramentas, para você entregar boas ferramentas para os outros, para outras pessoas. É essa frase aqui, ó. O design é para outra pessoa. Ficou a luz aqui em cima, eu vou até apagar só para poderem ver, ó. Então o design não é para o designer, o design é para uma outra pessoa. Deixa eu voltar aqui. Tá verde agora. Pronto. Voltando para cá. Então a gente está ali junto com o time
para fazer coisas legais para os outros. Isso é muito, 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 muito legal. Então a gente vai ter que tentar equilibrar quais são as coisas possíveis tecnicamente de uma determinada interação. O que que é possível fazer? É possível alguém fazer assim, puxar uma lâmina de um canivete? Não é possível. Então eu vou ter que ter, eu posso dobrar e voltar? Eu posso fazer isso com uma mão só? O que que é possível tecnologicamente fazer? Ver o que que é possível em termos de negócio fazer. Será que eu posso fazer isso se eu tivesse que vender por 200, 200, por R$ 200 esse canivete, ou por R$ 800 esse canivete, ou por R$ 120, ou por R$ 20 esse canivete? Eu teria canivetes diferentes, com funcionalidades diferentes, com meios de ser produzidos diferentes, com volume de produção diferente. Então a gente, como designer, também tem que participar de discussões para entender também viabilidade de negócio, para aquilo existir ou não. A gente faz parte desse tipo de discussão, ou deveria fazer. Você não quer fazer alguma coisa, projetar algo que é impossível de ser construído. Ou alguma coisa que custa mais do que dá lucro para uma empresa. Claro que existem exceções. Existem exceções porque, a não ser, se uma empresa só tem um produto para vender, um único produto para vender, esse produto tem que dar lucro para ela. Se uma empresa tem uma linha de produtos para vender, ela pode se dar o luxo de ter um produto que não dá lucro para ela, porque na verdade ele pode ser um ponto de fazer as pessoas comprarem outro que dá lucro. Então é complexa essa ligação entre um produto dar lucro necessariamente. Ele deve dar lucro para a empresa, ajudar a empresa a ter lucro. Mas existem sim produtos que custam mais caro. Vou dar um exemplo. Pode ser que você tenha comprado já um livro e você comprou o livro pagando a impressão do livro, R$ 4. Você pagou R$ 4 do livro e você fala: nossa, como que a empresa pode ter ganho alguma coisa com aquele livro? Ela não ganhou com o livro. Ela ganhou porque agora ela pode te vender uma geladeira. Com a geladeira ela ganha um monte de dinheiro. Então, basicamente, o design deveria ajudar a trazer o lucro ou pelo menos esclarecer como a empresa vai ganhar dinheiro tendo aquele produto ali no meio. O design é uma conversa. Eu adoro essa ideia de que o design é uma conversa. O Norman fala isso, que a gente comentou no outro vídeo. O Donald Norman fala isso, que o design é uma conversa, e para a gente conversar, a gente tem que entender com quem a gente está conversando. Claro que isso é uma maneira muito simplificada de como funciona os times e as estruturas. Claro, cada empresa tem o seu direito de trabalhar com um time desse jeito ou de outro jeito, ou assim, ou assado, ou assim, ou assim, ou assim, ou assim, ou assim, ou assim. Macacos, peguem Spectroman. As empresas têm direito de fazer isso. As empresas têm direito de fazer isso. O design não é idêntico em todo lugar do mundo. Não é igual, não é feito para ser igual. Então, assim, não é idêntico. É por isso que você pode escolher uma empresa que você gosta mais de trabalhar lá. Vai ter empresa que vai pedir para você ficar de madrugada fazendo coisa. Vai ter empresa que não. Vai ter empresa que você vai poder trabalhar do lado de um desenvolvedor. Vai ter empresa que vai trabalhar do lado de um outro designer ou de uma outra designer. Então, cada um, claro que tem o seu direito de ser diferente. Muito bom isso, inclusive. Bom, os designers também podem, dentro de uma empresa, trabalhar em vários lugares da própria empresa. Eles podem trabalhar num time de marketing, num time de marca, num time de direito, do legal da empresa, junto com cientistas de dado, que é muito legal, junto com customer service, ou seja, com o atendimento ao cliente ou com o serviço, os serviços todos relacionados ao cliente, e outros, e outros, e outros, e outros. Não tenha medo. Don't be scared. Scared. Palavra difícil. Scared. Scared. Don't be scared. Não fica com medo. Aqui tem uma lista de outras coisas para a gente poder ler. Deixa eu ver quanto tempo deu por enquanto. 28 minutos. Fabrício, 28 minutos. Eu vou tentar passar rápido nas outras coisas aqui para tentar bater isso aí e ficar em menos de 50. Você me perdoa, hein? 28 minutos. Vamos lá, gente. Vocês me perdoam também. Eu falo bastante. Estamos aí. Então aqui tem algumas literaturas. Tem um livro da Kim Goodwin, que está aqui. Eu vi uma palestra dela. Eu não li esse livro. Eu tenho esse livro, mas eu não li esse livro. Mas eu vi uma palestra dela falando algo que eu comentei aqui no começo. Quer ver? Aqui. A gente quer que a marca tenha lucro sem prejudicar os outros. Então, numa palestra que eu vi no Interaction Latin America, acho que de 2 anos atrás, ela terminou a palestra falando que você tem que fazer um produto que dê lucro para a sua empresa sem prejudicar o mundo, e que é um equilíbrio complexo. Porque às vezes o Uber, que eu citei agora há pouco, ele pode trazer lucro para o Uber e talvez prejuízo para quem é um motorista, que talvez tenha que trabalhar múltiplas horas, que talvez tenha uma enxaqueca ou um estresse ou aconteça algum problema com a saúde dele. Então ela tem que tomar esse cuidado, que ela não pode causar o bem causando o mal.
Então a gente tem que tomar esse cuidado, uma questão ética envolvida ali. Então lembrei dela, porque foi muito legal, a palestra dela foi excelente. A palestra dela, se eu não me engano, tem online, eu vou tentar encontrar a palestra e colocar o link aqui, mas me peçam, porque às vezes eu esqueço. Eu falo aqui sem muito roteiro, eu estou só lendo o artigo aqui. Tá, tem um artigo aqui que é a diferença de arte e design. Já está aberto aqui. Arte e design, um debate eterno. Aliás, esse blog aqui é muito legal, é o blog do Top Tal. É muito legal e tem muitos artigos bons, vale a pena. Estão em inglês, mas vale a pena acessar, tem muito artigo bom. Então, assim, design não é arte, design tem que ter uma função. A arte é um jeito de você provocar pensamentos e emoções, mas não necessariamente resolver um problema. A arte trabalha com instintos, enquanto o design trabalha metodicamente e orientado a dados no seu processo. Essa discussão é uma discussão enorme. Eu não vou ficar discutindo ela muito grande aqui, porque senão eu vou ter que ficar 2 ou 3 horas ou 10 horas discutindo se arte é design ou se design não é arte. Eu tenho um ponto de vista meu. Eu não entendo que eu, quando estou sendo um designer, estou sendo um artista. Esse é o meu ponto de vista. Eu entendo isso, que eu não estou sendo. Então aqui tem uma discussão enorme se é ou não é. Tá vendo? Design é arte, arte é design. Sem exceções. E aí mais para baixo vai ter alguém falando o contrário. Então é um debate muito legal. É um debate muito legal. Então eu vou citar algumas coisas disso daqui. Mas a primeira coisa que eu quero trazer, eu vou botar uma tela cheia só para mostrar uma coisa para vocês aqui. Eu adoro arte. Eu cheguei a fazer parte de uma faculdade de educação artística, muitos anos atrás, porque eu adoro arte. Sou doido por arte. E um dos livros que eu tenho e que eu gosto muito é esse daqui: 30 mil anos de arte. É um livro pesado. Vai, foca, amigo. Vai. 30, bom, deu para ver. 30 mil anos de arte. Eu vou falar de novo o tamanho desse número: 30 mil anos de arte. Então, a gente, como civilização, como espécie, a gente tem arte na nossa vida faz 30 mil anos. E eu vou mostrar uma ou outra coisa aqui para a gente entender por que que é uma discussão complexa se design é arte, arte design, etc, etc, etc. Então, tenho aqui algumas coisas. Por exemplo, uma caverna em Lescaut, na França, que é a caverna de Lescaut. A caverna de Lescaut tem um documentário do Herzog chamado A Caverna dos Sonhos Esquecidos e fala sobre essa caverna, é uma das cavernas mais antigas que se tem anotado, assim, que tenham a presença de humanídeos, a presença humana, e nessa presença humana existem desenhos ali. Os desenhos que estavam ali por que razão? É difícil dizer. Eles poderiam estar ali com a razão de expressar um sentimento de alguém. Uau, estou comemorando que eu cacei um bom boi, um bison bom, coloquei ali. Ele poderia estar ali para dizer para alguém que fosse chegar naquela caverna: olha, tem bison aqui perto, ou tem tigres aqui perto, tome cuidado. Então, não dá para ter certeza do que é que aquilo estava dizendo ali. Então, ele poderia ter as duas funções, entenderam? Imediatamente, na primeira coisa que você tem mapeada, da primeira coisa que alguém fez, 30 mil anos atrás, você tem uma posição dupla daquilo. Ela tem uma posição design, que é, não importa quem fez, ele fez para dizer para o próximo que vem aqui: tome cuidado, tem tigre aqui perto. Ou pode ser que ele queira dizer: uau, eu estou muito feliz que eu cacei um tigre, veja a minha expressão. Então, assim, é muito difícil. E ali não tem um artista específico. Inclusive, é dito que ele tem reconhecido ali uma palma de mão em vários lugares da caverna e que é considerado o primeiro artista. Não se sabe se é homem ou mulher. Mas é o primeiro artista que estava ali, porque é a primeira vez que alguém percebeu que aquela pessoa colocou a mão para assinar o desenho em vários lugares na caverna. Uau, que coisa maravilhosa! Então, tá aqui, ó. Tá vendo? Eles conseguiram pegar essas mãos e reconhecer essas mãos. Eu recomendo muito, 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 do fundo do meu coração, que vocês parem tudo e assistam esse filme. Porque uma das coisas que vai acontecer nesse filme que eles vão falar é que existem camadas da pintura na caverna que tem 5 mil anos de diferença no seu retoque. Eu vou repetir: 5 mil anos. 5 mil anos, se a gente pegar do dia que a gente está hoje e puxar 5 mil anos para trás, a gente ia ter gente que ali não tinha feito ainda pirâmide.
E dentro daquela caverna, as pessoas viveram ali durante 5 mil anos. 5 mil anos é um número que a gente não entende. E as pessoas iam lá e retocavam os desenhos das cavernas. Eles retocavam porque ele não estava ali para uma expressão de nada. Ele estava ali para manter uma tradição, para manter um recado, para manter uma conversa em dia, para manter N coisas. E aquilo estava ali, e eu não sei se alguém que estava fazendo aquilo estava pensando que era um artista. Aí eu vou pegar um negócio mais para frente. Pegar uma coisa. Aqui. Isso aqui é legal. Isso é um vaso. Opa! Vai, vai, vai. É ruim, viu, gente? Porque é enorme. Mas isso é um vaso. É um vaso. Tá aqui um vaso. Um vaso chinês de 300 anos antes de Cristo. É um vaso. Eu duvido que alguém tenha feito um vaso chinês desse. Provavelmente tinha uma série. Provavelmente tinha alguém que fabricava esse vaso N vezes. E provavelmente ele fazia esse vaso e colocava ornamentos no vaso. Colocava detalhes no vaso. Para talvez vender mais caro o vaso. Talvez não. Aquele vaso era um produto de design. Então era um design de um produto, um vaso. Hoje a gente vende vaso. Hoje a gente vende canivetes, a gente vende um monte de coisa. Ali tinha um vaso. Quando perderam todos os outros 29.999 vasos e sobrou um vaso, alguém pegou aquele um vaso que encontrou, chamou de obra de arte e colocou dentro do museu porque tinha um. E aí ele virou uma peça única, que ele é o único vaso daquele lá, e não os outros 29.999. Aí ele virou uma peça de arte. Então, mas ele não foi concebido como uma peça de arte, ele era um utensílio e ele se tornou uma peça de arte. Então, não dá para a gente simplesmente falar que design é ou não é arte de maneira rasa, porque a conversa é muito complicada. O que eu posso dizer, e aí, de novo, é uma opinião minha, é que se a gente tem 30 mil anos de história da arte e a gente tem arte para tudo quanto é tipo de coisa, a arte deu falar. A arte da oratória, a arte de eu dançar, a arte de eu fazer um filme, a arte de eu fazer uma marca, a arte de eu fazer um desenho, a arte de eu escrever, a arte de eu fotografar, a arte de eu pintar, a arte de eu gesticular, a arte de eu fazer mímica. Todas essas coisas são manifestações artísticas. E a gente tem 30 mil anos de manifestações artísticas. Não existe absolutamente nada no mundo que não venha de uma manifestação artística. Não existe nada, nada. A culinária vem, a medicina vem, a filosofia vem, a pintura vem, o design gráfico vem, o design do produto digital vem também. Todas as coisas vêm de lá. Então não dá para eu falar assim, ah, não, as coisas não vêm de lá. Elas vêm de lá, mas elas vêm de lá trazendo a sua roupa. Elas vêm de lá com a sua modificação. Então, vou voltar aqui na tela. Eu falei que eu não quero falar muito disso, porque eu adoro esse assunto. Eu tenho um outro vídeo aqui no canal sobre esse debate de se arte é design ou não, e o artesanato ali no meio. Meu pai é artesão, minha mãe é artesã. Então, assim, eu vim de uma família de artesanato, não de design, não de arte especificamente, apesar da loja do meu pai se chamar Arte em Couro. Então, mas enfim, aqui tem um monte de coisa e tem dois pontos que eu vou pegar aqui. Isso é uma pintura do Vermeer. É uma pintura do Vermeer. O Vermeer foi um mestre holandês de pintura e é falado que o Vermeer ele não era um bom pintor e não é possível que ele fosse tão bom pintor fazendo o que ele fez. Então que o Vermeer provavelmente usou algum artefato doido, uma câmera obscura. Ele usou uma câmera para tentar filmar não, projetar uma parte do desenho que ele estava vendo e ele pintar tipo ligue os pontos. E tem um documentário sobre isso chamado O Vermeer do Tim, Tim's Vermeer. Eu cortei o dedo no livro aqui. Uma coisa para não desmaiar. Que mostra um camarada doido, engenheiro, criando a máquina do Vermeer para poder pintar de novo. Igual o Vermeer. E não é que o cara conseguiu. Então ele pintou um quadro dos maiores artistas de maior detalhismo do mundo, porque eles tinham essa teoria de que ele tinha que ter uma máquina que permitisse ele capturar o ambiente e pintar, tipo Photoshop com uma camada, ele pintando por cima, e o cara fez. Então ele conseguiu replicar isso depois de um tempão. Vale muito a pena procurar. Então fica a dica do Cavernas dos Sonhos Esquecidos, do Herzog, e esse daqui que é dirigido pelo Teller. E olha o link doido. O Teller é um cara de uma dupla de mágicos chamados Penn and Teller. O Teller é esse carinha aqui. É esse carinha aqui, se eu não tô doido. E esse cara, porque para ele era meio que tipo Mr. M do quadro. O quadro não era puramente uma expressão. O quadro era um método. O quadro era um processo. E o design é um processo. E a pintura é um processo. E a escultura é um processo. A escultura tem wireframes.
Mas ela é uma expressão também. Mas eu quero pegar uma coisa que aconteceu nesse. E aí eu fiz o curso deles, eu assino o Masterclass, é maravilhoso, e fiz o curso deles também recentemente. E aí tem uma frase deles muito interessante. Eu vou voltar para falar essa frase. Que ele diz o seguinte: que existem várias manifestações artísticas no mundo. A dança, a pintura, várias. E tem uma coisa muito interessante das manifestações artísticas. Eu posso manter uma manifestação artística para mim mesmo. Eu posso dançar para mim mesmo sozinho no meu quarto, porque eu estou me expressando para mim, eu como público. Então eu posso pintar uma pintura que eu não quero que ninguém veja. Eu posso pintar uma pintura para mim. Eu posso ter pintado para mim. Ah, eu posso ter pintado para vender o quadro? Posso, mas eu posso ter pintado para mim mesmo. Eu posso ter feito uma dança para mim mesmo. Eu posso ter feito uma escultura para mim mesmo que eu vou jogar fora. Eu posso ter um caderno dos escritos que eu tenho, de um texto que eu quero fazer, e eles são para mim porque são minha expressão. E eu também posso fazer isso com o design. Eu posso fazer o design e manter o design para mim mesmo. E aí, com esse design feito para mim mesmo, eu manter ele dentro do meu caderninho, dentro da minha pasta fechada do meu computador. Mas a mágica, ele disse que não pode, porque não existe mágica sem alguém vendo a mágica. Então você não, você pode fazer um truque de baralho sozinho, mas a mágica só passa a ser mágica quando alguém vê. E o design só passa a ser design quando alguém usa. É uma frase que vai aparecer no próximo vídeo. Então, o design depende de alguém usar para ele ter cumprido a função dele. Então, quando a gente fala, ah, design tem uma função. Para mim, a função é essa, ele tem que ser usado. Se eu fiz um design que não vai ser usado, ele ainda não é design. Ele ainda é arte. E tá tudo bem. E eu não acho ruim alguém chamar eu como designer de artista. É uma coisa gigante chamar alguém de artista. Então, alguém ser chamado de artista porque é designer não é uma ofensa. Mas a gente tem que entender que os processos existem na arte também, os processos existem na coreografia de uma dança. Então, os processos existem em vários lugares. Então, por isso que é difícil você distinguir. O que acontece é que alguns pedaços da arte são mais similares a outros pedaços da arte do que parecem. Então, por exemplo, se você falar assim, ah, alguém que faz uma ilustração, que é um designer fazendo uma ilustração, está mais perto de um tipo de arte. Uma pessoa que faz uma animação, motion designer, está perto de outro tipo de arte. Alguém que faz uma boa palestra, um workshop, está perto de outro tipo de arte, que é, por exemplo, a interpretação. Então a gente está próximo disso daí, mas a gente não está restrito. Então, assim, para eu não falar só desse assunto, porque eu poderia falar a vida toda desse assunto, aí o Fabrício vai falar: Olá, Daniel, 50 minutos do Daniel falando ali. Meu Deus do céu. Mas é porque é uma discussão que ela vai ser eterna. E eu, de novo, eu volto a falar: eu não acho que exista nada no mundo que não seja também arte. Tudo é também arte. Mas o que a gente quer chamar de design para o que a gente está falando é uma separação disso. É alguma coisa que existe um diretor, existe um ator fazendo o trabalho dele para aquele filme, para aquele propósito, para seguir aquela direção, com aquele método de expressão. Então tudo tem um método para a gente trabalhar. Então basicamente é isso. Então sigam o artigo, leiam o artigo, me contem o que vocês acham dessa discussão. Não é, não estou brigando, dizendo que é ou que não é. De novo, para mim é relacionado. Culinária também é relacionado com arte. Então, arquitetura também. Dança. Dança é, né? Bom, enfim, aqui tem também guias dizendo o que um designer faz ou não faz. Esse, especificamente, esse link, Fabrício, esse link não abre no Brasil, cara. Então, se vocês fizerem uma busca no YouTube, What does a UX designer do? O que um designer de UX faz? A gente vai encontrar alguns. Eu prometo gravar um também. Eu tenho alguns perdidos por aí, mas basicamente um designer, alguém que trabalha com UX, vai fazer três blocos de coisa: um bloco de descobrir coisas ou ajudar alguém a descobrir coisas, ser investigativo, vai construir coisas, ou seja, vai botar a mão na massa para fazer alguma coisa e vai testar se aquelas coisas funcionam ou não funcionam. Então você vai descobrir, ser investigativo, para fazer algo e testar aquele algo. Você vai fazer as três coisas? Talvez não. Na mesma empresa? Talvez não. Então aqui vai dizer sobre isso como funciona, mas tem outros.
outros vídeos sobre como funciona a indústria. Eu trouxe uma coisa assim para mostrar como ela é composta em termos de pessoas e salários. Então isso aqui é uma pesquisa que acontece anualmente no Brasil chamado Panorama UX, Panorama UX. Então o que mostra quanto ganha um designer no Brasil, o que, que ele faz como atividade. Aqui é o resumo, né? Então qual é a faixa salarial de UX, como ele é contratado, CLT, PJ. Se é CLT, PJ, se é estágio. Por estado, onde estão a maioria das pessoas no Brasil. Por tipo de contratante. E aí vem a divisão que é falado aqui, ó. Onde você vai trabalhar? Numa startup, freelancer ou numa empresa, né, corporativa? Deixa eu olhar só no pé dele aqui. Agência ou consultoria, empresa ou startup? Aqui não está... Não está falando da pessoa freelancer, tá? Salário por função, e aqui dá para ver as funções que existem, ó. Design Ops, designer de produto, designer de interação, estrategista de UX, gerente de produto. Várias dessas coisas, gente, tem a mesma... As pessoas fazem a mesma coisa. E é uma empresa chama de um nome, outra empresa chama de outro nome. É real isso, tá? Então, às vezes, tem o mesmo nome. O que as pessoas fazem por faixa etária? Eu tenho 42, eu tô aqui, ó. Meu salário tinha que estar aqui, assim, ó. 30 mil, cara. 30 mil. A gente fala que quem fala que ganhou 30 mil aqui, ele mentiu pra poluir a coisa. Aí, divisão de salário por raça, divisão de salário por gênero. Então, isso tem bastante coisa por orientação LGBTQ+. Então, quanto ganha ou não ganha. Então, tem bastante coisa aqui. Por nível de carreira, etc, etc. Por gênero, etc, etc. Então aqui tem panoramas do mercado, tá? Eu vou colocar isso aqui para vocês verem. Tem várias coisas da apresentação. A Carolina Leslie é das pessoas que organiza e faz a curadoria, né, todo esse conteúdo. Então eu vou colocar isso também para vocês entenderem um pouquinho mais isso. Trabalhar em startup, corporação ou freelancer, aí eu vou... Uma pequena opinião, só para também não tomar muito tempo do Fabrício aí depois. É o seguinte... Startups vão pedir que você faça mais coisas, porque nas startups vão ter menos designers. Algumas empresas gigantescas continuam se chamando de startup por alguma razão, talvez jurídica, não sei. Então, startup é uma empresa que ainda está crescendo, entendendo o que ela vai ser, e ela vai ser uma empresa. É um tipo da empresa, é um momento da empresa. Então, às vezes, ela tem um designer, dois designers, uma designer, dois designers. Então, às vezes, eles fazem várias coisas. Prototipam, fazem pesquisa, fazem apresentações, realizam workshops, que é fazer dinâmicas junto com as pessoas. Então, isso talvez aconteça numa startup. Talvez numa corporação maior, num banco, talvez você tenha uma distinção maior entre o que você vai fazer. Talvez você só trabalhe com o time de pesquisa, só trabalhe com o time de desenhar interface, só trabalhe com o time de motion design, fazendo animações, por exemplo. Como freelancer, você provavelmente vai escolher qual é a coisa que você vai atuar fazendo. Eu vou atuar para uma empresa do ramo da saúde e você vai ter que escolher se você faz tudo ali dentro ou não. Então, tem que ver. Eu não acho que no começo você deveria ser freelancer. Eu acho que no começo você deveria trabalhar numa startup para poder aprender a fazer várias coisas, apanhar pra caramba, trabalhar um monte, trabalhar em horário errado e depois se acostumar e depois trabalhar numa corporação. Uma dica que eu dei para todas as pessoas, eu trabalho no lado de design faz muitos anos, e a pessoa terminava publicidade e propaganda e falava: ah, Daniel, eu queria trabalhar em agência. E eu sempre falei: não trabalhe em agência, vai trabalhar numa multinacional. Vai trabalhar com design numa multinacional, para o time de marketing numa multinacional, que você vai ganhar mais, vai ter plano de saúde, vai trabalhar menos, porque o horário é mais restrito, porque senão você tem banco de horas, e você vai ter um plano de carreira. Então, eu acho que também você pode entender isso. Vou trabalhar numa startup no momento, depois eu vou entrar numa corporação maior, um banco, uma empresa de TI grande, e talvez depois trabalhar como consultor ou consultora. Ou trabalhar como freelancer, mas aí depende muito. Aqui, maneiras de você descobrir se uma empresa é orientada a design. Já vou falar, a maior parte não é, tá? E tudo bem. Você vai entrar lá e você vai fazer diferença. Então, aqui uma maneira de você verificar se as empresas são orientadas a design. Por exemplo, os produtos são super legais. Por exemplo, os designers... são tratados como os engenheiros no time, porque tem empresa que não, os engenheiros têm um patamar e o designer tem outro patamar. Então, assim, tem um monte de coisa. Ah, Andressa marcou isso daqui. Andressa é muito gente boa. Então, aqui tem várias informações a respeito disso,
Pergunte para os designers que estão lá, como é? Tem um time legal lá de design? Tem políticas de design? Tem workshop de design acontecendo? As empresas entendem o design ali dentro? Muitas empresas queriam ter e não têm, tá? Esse tipo de coisa. Então ali é legal. Entrevista com pessoas que trabalham fazendo interface. Esse é complexo. Tem um artigo do Mike Monteiro também muito grande falando da desconexão do que você aprende na tua faculdade de design, supondo que você fez um bacharel em design, e do que acontece na indústria real. Então as atividades são diferentes, trabalhar em times interdisciplinares é diferente. Todo mundo que está na faculdade de design está estudando design. Você faz trabalho com outros designers. E quando você é colocado numa empresa, você faz trabalho com engenheiros, ou faz trabalho com matemático, ou uma matemática. Então é diferente. E aqui uma, por curiosidade, também nem sei porque exatamente isso daqui está aqui, mas é uma dica de quais são as 10 heurísticas de usabilidade do Nielsen para fazer design de interface. Eu tenho um vídeo no meu canal chamado Como Fazer uma Interface Mais Difícil, que são as heurísticas ao contrário. Não vou falar delas, tem isso presente em vários lugares, em português, em inglês, em várias línguas, sobre heurísticas de design. Eu não sei por que que isso está aqui, acho que é para dar um conhecimento do que pode acontecer. E aqui uma lista de coisas para assistir, ó. 50 minutos, vou acabar em 2 minutos isso aqui, ó, para o Fabrício não falar que eu fiquei 55 minutos. Então tem aqui série de vídeo High Resolution, é uma série de vídeos de entrevista com pessoas que trabalham com design. Aqui, o que um UX designer faz, não sei se esse abre, tá vendo? Esse não abre aqui. Tá vendo? Ele não abre. O vídeo não abriu no Brasil. E aqui uma parte de reflexão. Então vamos para a parte de reflexão. Como que você imagina na sua cabeça que é o seu trabalho de sonho com design? Que tipo de produto digital você pensa em fazer? Em que áreas você pensa em trabalhar? Saúde, financeiro, criptomoedas, adestramento de cães? Que área você se vê trabalhando? Para que indústria? Em que canais você se vê atuando? No canal digital, não digital, híbrido, internet fora da internet? Para que tipo de público? Que tipo de público você gosta de trabalhar? Fazendo aplicativo para crianças, fazendo aplicativo para mulheres, fazendo aplicativo para homens, fazendo aplicativos para pessoas que praticam esporte, para pessoas que são sedentárias, para gamers, para quem? Quem você se vê fazendo trabalho? Que tipo de companhia que você já ouviu falar e que você admira? Que companhias que você segue acompanhando no LinkedIn, no Instagram? Quem são essas companhias? São marcas de roupa, de supermercado, de acessórios, de celulares? Do quê? Quais são as marcas que você gosta, que você ama? Vai atrás para ver se ela não tem um blog falando de design. Como que eles encaram o design? Será que eles têm um time interno, externo? O design é dentro deles? Agora pensa no seu dia. Como é o seu dia? Quais são as três coisas que você tem que lidar no seu dia a dia? Você acha que você consegue resolver algumas dessas coisas com design? Ou essas coisas são bem resolvidas com design? Como que você encara as coisas que você faz? Você acha que aquele problema que acontece é um problema meramente de design? Ou é um problema do design e de outras coisas? É um problema de precificação? Do suporte? O suporte é design? O que é o design? Então isso é muito legal. Aqui na prática. Então tá aqui, ó. Na prática, o Nielsen fez as 10 heurísticas de usabilidade. E você tem aqui para ver como que você pode aplicar essas heurísticas como uma forma de diagnosticar mau ou bom design ali dentro. Ó, é isso. Depois vocês lembram. Eu vou voltar para a tela final aqui. Já vou entrar na tela final. Gente, ó, 53 minutos. Vou acabar esse negócio agora. Muito obrigado por você que ficou vendo esse vídeo. Eu estou fazendo de provocação, porque eu quero acabar ele menor do que o outro. O outro ficou grande e você vai ficar também. Manda esse vídeo para alguém que você gosta para entender um pouco mais da indústria do design. Se tiver alguma dúvida específica, coloca no comentário aqui nesse vídeo. Fala, pô, Daniel, me fala um pouco mais sobre isso. Eu tenho muitos conteúdos disso aqui também, entrevistando pessoas sobre processo de design, sobre diversidade nos times de design, sobre como construir produtos assim ou assado, sobre heurística, sobre design e arte, etc. Então tem vários conteúdos aqui que podem complementar esse assunto também. Eu tentei não ficar fazendo jabá do meu próprio canal aqui porque eu acho que é injusto, mas então tem vários conteúdos meus, da Miris, do Andrei, vários conteúdos no Instagram, várias coisas para vocês olharem, do Leandro Rezende, tem um monte de lugar para vocês olharem, conhecer esse conteúdo. Então vale a pena vocês verem, vou tentar deixar alguns links aqui. Então, muito obrigado por vocês ficarem assistindo, dá um like no vídeo, manda para alguém, vou colocar e publicar esse vídeo para vocês assistirem o quanto antes. Espero que vocês gostem muito, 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 muito obrigado a 54,26. Ficou mais curto que o outro, Fabrício? Vai ter que dar um like agora, vai, cara. Ficou mais curto. Beijo pra vocês. Tchau.